Pô, fica numa distância pra aparecer os dois, cara. Sai, Malhão, sai. Vai, bola. Ah, qual é a bola? Vai lá. Pô, tá filmando, cara. Qual é? Vai botar no YouTube, vai, bola. Vai, bola, vai ficar famoso. Vai, vai. Eu vi pra minha mãe morreu de rir. Corre não, seu cara. Para de separar! Yes.